A minha empresa, ela trabalha com pesquisa, com empresa de pesquisa. Eu tenho uma empresa que faz o trabalho de produção de conteúdo, que é mais publicidade e propaganda. E eu tenho uma empresa que faz a parte de consultoria política, que é onde entra a questão do marketing político, que tem a ver com o estudo, diagnóstico e a criação de estratégias, planejamento e organização e o trabalho de posicionamento do candidato. Marketing não tem nada a ver com publicidade, propaganda, não tem nada a ver com card, com vídeo, uma entrevista no rádio ou no carro de som. Não tem nada a ver. O marketing é o estudo do cenário eleitoral, o que pensa, o desejo, o anseio e a necessidade das pessoas. É você estudar o sentimento do eleitorado e posicionar o candidato. Para que esse trabalho aconteça, o candidato tem que ter disciplina. Disciplina para se submeter às orientações do profissional. Porque quando eu assumo o compromisso de fazer a campanha de um candidato, seja ele qual for, a campanha só é do candidato até o momento que eu entro nela. Quando eu entro na campanha de um candidato, ela passa a ser minha, é responsabilidade minha. E aí eu não durmo durante a noite. Mas o candidato, ele tem que ter a sensibilidade necessária para se submeter, senão não funciona. Ainda no interior, aqui nessa região nossa aqui, tem muito isso. O cara contrata você para fazer card, para fazer produção de vídeo e pensa que isso é marketing. E isso não é.